RPG do Gamer, produtos gamers, action figures, otaku e assistência técnica. Salve galera, bem-vindo a mais um vídeo do canal O Abel Joga. Hoje então nós estamos aqui com o jogo Ark Survival Evolve. Pra quem não viu, ontem eu fiz uma live gigantesca de 5 horas sobre o jogo. Então resolvi fazer aí uma análise até que bem completinha aí de tudo que eu constatei no jogo e passar pra vocês aí se realmente vale a pena comprar esse jogo ou não. Bom galera, a princípio o jogo tem uma qualidade gráfica enorme. Algumas pessoas reclamaram de não conseguir rodar ele. Eu tô rodando numa GTX 760 tudo em Ultra. Algumas pessoas reclamaram de lag. Eu constatei que muita gente está deixando esse motion blur ativado. Ele fica feio e parece realmente que ele dá uma lagada quando você vira. Ontem teve problema de servidores, claro, quando o jogo recém sai todo mundo quer jogar. Mas em meia hora se estabilizou e eu joguei a noite inteira, como vocês viram na live. Vamos falar sobre o sistema de craft. Gente, o sistema de craft é muito semelhante a outros jogos. Você vai farmando os itens. Mas o grande diferencial é que você tem aqui, ó, que comprar os crafts conforme você vai evoluindo com os Engram Points. Então você começa sem saber fazer nada. Aí você sai com 10 Engram Points e compra aqui os itens que você quer fazer. Algumas habilidades só são liberadas após algum nível, ó. Nível 15 só você vai ter esses itens. Então isso cria um modo de evolução bem interessante. Ele tá funcionando, eu joguei há 5 horas, eu não consegui evoluir demais a ponto, e mesmo assim não enjoei do jogo. Porque ele vai te dando as coisas conforme você joga. Pra matar um dinossauro não é bem assim, você... dinossauro, né, mas também tem umas criaturas que são estranhas. Que não são bem dinossauros, né, são monstros. Mas pra matar elas, você normalmente tem que se unir com outra pessoa. Ou então descobrir uma estratégia de atacar ela, correr. Não é aquele esquema de sair matando os bichos de torto à direita. Então isso torna meio que indispensável que você encontre outra pessoa pra criar. E aí que vem o sistema de tribos. Aqui você tem aqui Tribe Manager, onde você pode criar. Eu tô fazendo parte da Samuel, que é a Tribe of Samuel, que é a tribo desse cara, é um gringo. Como ontem só tinha servidor gringo, né? A gente acabei unindo com eles. Então, pra evoluir, realmente você vai precisar se unir, você vai precisar se juntar com amigos e montar a base e demora. Eu joguei às 5 horas e a gente conseguiu fazer no máximo uma cabaninha de palha. E com esse sistema de evolução que você vai comprando as skills, você fala com a sua tribo, ó, compra as skills de arma, compra as skills de casa. E assim você vai conseguindo fortalecer muito mais rapidamente a sua base. Eu vou ver se eu chego na base onde eu tava ontem pra mostrar pra vocês. Quanto ao multiplayer, é bem semelhante ao Rust. Quando você sai do jogo, seu corpo fica lá no chão. Então se você ficar desprotegido, você vai morrer, vai perder tudo. Isso inicialmente... pra quem não tá acostumado é um pouco difícil, porque você toda vez que começa no servidor, você tem que pegar novamente. Eu fui morto também, é claro, né? Não iam deixar de me matar, deve ter invadido a casa que a gente fez e pegado os itens. Mas faz parte, quando você tá iniciando o jogo, você primeiro tem que montar a sua base. Então a primeira coisa que você tem que fazer, e tem que... ó, lá tá uns monstros. E tem que então... fazer a base e se esconder, fazer escondido. A gente acabou fazendo ela num local de fácil acesso. Então é bem provável que... olha lá, o cara tá brigando com um bicho. Ou não, tá arrastando um corpo aí. Correu. Ó, já estão vendo ali, a galera é meio do mal mesmo. Aqui nesse servidor gringo, eu não tive muito problemas com PVP. O muito interessante são as criaturas, galera. As criaturas são diversas, já começa com acho que cerca de 30 criaturas diferentes. Ó, ali tem a tartaruga. A maioria no início são dóceis. Ó, você chegando perto. Aí, ó. Você vê o nível dela. Lá, ó, tem outro monstro. E você pode também domesticar ela. Primeiro você derruba ela, você mata, e daí você domestica. Você vai dando comida e depois você pode craftar celas. Se você tiver skill e tiver a habilidade de craftar elas, você pode craftar celas pra
para poder andar em cima delas, elas vão funcionar como o teu... Ó, peguei pedra, pedra interessante. Vou pegar mais pedra. Como seu bicho de estimação. A cada nível vai ficar mais difícil, então quanto mais forte o monstro... Ali tem um dos monstros voadores, mais difícil você vai conseguir fazer. O sistema de craft, que interessante, é esse aqui, ó. Vou fazer um aqui, ó. Craft tables. Vou fazer uma pickaxe. Normalmente você faz. Ela vai pra sua barra aqui embaixo. Tando nessa barra, você vai apertar 1, ela vai que aparecer na mão. Tendo essa barra ali embaixo, toda vez que seu item quebrar, você não precisa entrar lá e craftar. Você aperta o número, vai aparecer ali, item quebrado. Você aperta o número e o item já vai craftar automaticamente. O que é super interessante, porque evita de você ter que ficar entrando toda vez no craft para os itens mais essenciais. Vamos pegar aqui as pedras. 8 flint. Vamos lá. Pegar mais pedra. Eita, quebrou. Eu tô mostrando um pouquinho do jogo aí, tá? Nessa análise aí, pra vocês terem uma noção de como funciona. Vamos rodar aqui. Quebrar a pedra, pedra, preciso de pedra. Existem tipos de ferramentas diferentes. Deixa eu ver se eu já consigo fazer a... Vou fazer o Stone Axe pra mostrar a diferença de crafts. Ah, cadê o Stone Axe? Ah, aqui, o que é que tá faltando? Ah, tá faltando... Tá faltando o Watch. Conforme o item que você usa pra bater nas árvores, ele vai dropar um tipo de item diferente. Na verdade, ele dropa os mesmos itens, mas em quantidade diferente, ó. Você batendo com essa pickaxe, você vai adicionar mais touch. Se bater com outro item, que é o Stone Axe, vai cair mais wood. Então você tem que ir sempre vendo que itens você precisa e remove do mesmo local. E isso que é interessante, ó. Vou fazer agora uma Stone Hatch. Você consome ali os itens e faz a Stone Hatch. Algumas pessoas reclamaram de bugs. Eu não achei nenhum bug a princípio, que joguei há 5 horas, não travou em nenhum momento o jogo. Eu consegui jogar ele tranquilo todo o tempo. Ó. E não vi nada assim de... Claro, o jogo ainda tá em acesso antecipado, então você pode enfrentar alguns problemas. Mas eu não achei nada que fosse... travasse o jogo, que o player ficasse voando. O dinossauro, a inteligência artificial deles está bem legal. Eles não te atacam se tu não atacar eles. Se tu der uma porrada nele e fugir, depois um tempo ele esquece. Ele sobe em pedras, não fica travado, que nem no outro jogo de dino. E normalmente acontece. Eu ainda não cheguei na parte de armas. Tem muitas armas mais adiante. Se você entrar aqui nos crafts, você vai ver. Lá pra baixo, aqui, ó, no Engram. Vai ver que tem muitas armas, ó. Tem a torre pra colocar no chão. Já prende nível 60. Então, o jogo, ele lembra muito Rust na jogabilidade. É, porém, o sistema de PvE dele, de você ter que se juntar com os outros, é muito mais extenso. Então, isso vai dar uma gama de coisas pra você fazer no jogo, que é muito interessante. É. E a evolução tá em tempo certinho. Não é aquele jogo que você vai jogar 5 horas e pronto, já fez tudo, acabou. Não tem mais o que fazer. Pra você pegar os dinossauros é super demorado. Você pode ter ele como parceiro, ele vai andar contigo, vai atacar os outros dinos. Pode pegar o voador também. É, há muitas possibilidades num jogo que ainda recém saiu, acesso antecipado. Eles prometem evoluir muito mais. Vamos pegar a pedrinha, ó, que você quebra a pedrinha e pega. Peguei várias stones, são super úteis. Vamos ver se eu já consigo fazer aqui agora um spear. Bom, multiplayer, eu falei, o mapa é bem grande, o mapa é gigantesco, tem locais diferentes em várias camadas. Tem, ó, esses... A água é bem legal. Ah, aqui a água é bem feita. Quando tu entra na água, tem um esquema de visão da água assim muito, muito bom. É muito bem feito o jogo. Você vê que não é um jogo assim que foi apenas largado. Ah, vamos fazer, vamos ver o que rola. Ele é um jogo que realmente ele tem promessa aí de estar cada vez melhor. Já saiu um update ontem do jogo. Então, ó, fiz já a minha... Vou pegar a minha lança. Então eles estão atualizando, tá? Um update de 400 mega, não é pouca coisa. Eles estão ouvindo a galera, isso é importantíssimo num jogo de acesso antecipado. O valor dele tá R$40, não é um valor muito alto, não. É, vale muito, eu particularmente aconselho. Tem muita gente falando mal, mas o que eu me diverti no jogo
não tem noção, galera. Foi uma live muito legal de 5 horas que eu joguei e só parei de jogar mesmo porque não dava mais, né? A galera já tava ganhando um treco na frente do PC. Mas é um jogo, com certeza eu vou trazer muito mais vídeos. É, aqui, mais o Dino aí. Mais uma coisa é aqui, ó. Ó que massa. É a lateral aqui, você tem comida, você tem que entrar na água aqui pra se limpar e tomar água, hidratar. Tem um esquema de peso, você carregar muito peso, ele fica lento. Energia e sistema de health. O sistema de health é bem interessante. É, você perde energia, mas você recupera com o tempo. Então você fica longe dos dinos por um tempo e você consegue... Ó, travadinha aí, mas essas travadinhas aí, galera, provavelmente é servidor, tá? Isso aí é... É normal, quando o jogo recém sai, o cliente de server deles não é muito bom. Acontece poucas vezes, não é aquela coisa de estar jogando, tá travando, nem já vi em muitos jogos. Então, vamos finalizar então essa análise aí. É, eu gostei do jogo, ele tá bem completo, ele promete o sistema de evolução de você se juntar com as tribos de PvE, tá muito interessante para quem gosta desse estilo de jogo. Ele tem também, você pode atacar outros clãs mais adiante, que é tipo Rust, aí você vai poder usar os dinossauros para atacar. Ele vai ser uma coisa muito massa, imagina você andando e daqui a pouco vem um cara com um dinossauro para te pegar. E você tem que se defender, você constrói muros, você fortalece a base. No mesmo sistema de craft, bem semelhante a Rust, nesse ponto, tá ok? Então, fica aí meu conselho desse jogo, um ótimo jogo. Pra quem tá em dúvida de comprar, se gosta de sandbox, com crafts, com briga de... Ó, aqui dá pra matar o Dodô. Com briga de clãs, esse aí é o jogo. Vamos dar, vamos matar aqui, ó. Servidor, já tem servidor BR, tá, galera? É o Revolutions. E logo eu vou estar upando sobreviventes aí também. Quem quiser, tem aí a página embaixo da tela para vocês acessarem. O nosso servidor, que em breve aí vai estar no ar. A página também pra galera se comunicar. Olha aí, me atacaram. Ô, Dodô muito louco. Vem, Dodô, vem, Dodô. Vem, Dodô. Toma. Toma, aí, ó. Aí matando aí, matando os bichos, você pode pegar a pele deles também. Como já funciona nos outros jogos. Ó, o Dodô veio atrás de mim aí, ó. Ó, você vai pegando pele e carne. Aí vim aqui, mas que bichinho meio chato. Beleza. Deixa eu pegar aqui. Vamos mais adiante. Beleza. Peguei aí a carne dos animais. E é isso aí, galera. Espero que tenham curtido a minha análise. É minha sincera opinião. Normalmente não é... Quer dizer que é assim. Cada pessoa pode pensar de uma maneira. Mas eu acho que é um grande jogo que eu vou jogar e trazer muitos vídeos. Espero que vocês curtam. Se inscreve no canal. Não esquece de compartilhar o vídeo aí. Não esquece de dar seu likezinho. E, claro, também convido a todo mundo aí pra curtir a página da KG do Gamer, a minha parceria. Produtos Otakus, Produtos Gamers. Tá aí embaixo na descrição o link lá pra vocês darem uma olhada. Valeu, galera. Um grande abraço do Abel aí. Espero que tenham gostado. Falou!